Onde vamos? Não sei, Ana. Onde é que você quer ir? Acho que hoje não era um dia bom para estarmos juntos. Por que o dia está tão bonito? Não é o dia. É você. Você não fez nenhum comentário do que leu. E pareceu que tinha tanta ligação com a gente. Tinha tanto sentido. Acho que você está exagerando o efeito da revolução. Às vezes penso até que você já está cansado de mim. Não é isso, Ana. Meu sentimento por você continua o mesmo. Eu que estou diferente. Pois é. Mas não da maneira que você está pensando. Estou me sentindo sem perspectiva. Por que sem perspectiva? E a revista? E o livro? Encontraram com o locutor de uma rádio com 15 anos de casa. Foi reclamar o pagamento atrasado e acabou sendo posto na rua. Ele levou o caso à justiça. Mas a rádio alegou que se tratava de um elemento subversivo. Estava levantando os colegas para fazerem greve. Os colegas ficaram com medo de desmentir a rádio. O sujeito acabou mesmo na rua, sem nenhuma indenização. Mas que absurdo. Primeiro a gente acha absurdo, depois acha normal. Acaba entrando na ordem natural das coisas. Mas não é possível. É o medo tomando conta de tudo, tomando conta de todos. Você está se referindo a mim também? Você está certo que pode mesmo viver comigo. Acho cada vez mais difícil tentar uma vida nova. Está tudo tão inseguro. Que o menor passo pode significar o fracasso de tudo. Cada vez mais as pessoas se preocupam com sua própria segurança, mesmo sabendo que a segurança é frágil, que é mentira. Você está falando como se eu não quisesse mais. Não é isso, são as condições. Eu mesmo não saberia como fazer. Parece impossível alguém escolher se decidir por alguma coisa. Você sabe melhor do que eu que não basta largar casa, marido, filho, tudo. O problema está em nós mesmos. Mas eu não posso estar em paz quando estou precisando tanto de guerra. É de manhã, vou buscar minha flor. A barra do dia vem, o galo cocorocô. É de manhã, vou buscar minha flor. Eu acho que você está dando muita importância ao problema político e não está pensando em nós. Eu vejo você procurando se defender do sentimento que tem por mim. É difícil de explicar. É depender de mim e de você. Eu te amo, não quero te perder. Seria idiota se eu dissesse. Mas se nós nos amamos, depende de nós e ninguém mais. De nós, você tem razão. Eu olho para você, quero te beijar, mas como se você não estivesse mais aí.
Por que você se sentindo assim? Se eu te toco, eu sinto, mas não como eu queria. Não te compreendo, meu bem. É isso. Eu queria te explicar, poder ser lúcido. Dizer tudo o que eu sinto, o que eu penso. É por culpa minha. Não é culpa de ninguém. Você não quer se comunicar. É a única coisa que eu quero. Eu quero te compreender, meu bem. Fale comigo, me conte tudo. Nós temos que fazer um esforço. Eu, como os outros, estava acreditando no processo revolucionário brasileiro. Sabia que mais cedo ou mais tarde nós íamos viver juntos. Nós tínhamos afinidades e ideias comuns. Você também acreditava, era uma visão coletiva, segura, linda. Desculpe, meu bem, se eu estou confuso, estou misturando tudo, mas é que... A nossa ideia e o nosso amor pareciam a mesma coisa, nós estávamos vivendo. Nós continuamos vivendo. Não adianta a gente se entregar. Agora, mais do que nunca, temos que nos unir. Não, a porra desse golpe militar é que impede que a gente possa estar do mesmo lado. Mas eu estou contigo. Agora, muito mais do que antes. Mas não basta estarmos juntos nós dois. Não se trata de nós dois apenas, não somos só nós. É impossível não ver a realidade. A realidade existe, eu sei, e não se pode fugir dela. Não se pode ter medo. Não é medo, é a certeza de não poder fazer nada para modificar. Você pode, meu bem. Claro que você pode. Não é possível que você tenha esquecido suas ideias. Se elas eram válidas antes, elas são muito mais necessárias agora. Você ficando assim não vai adiantar nada para ninguém. Você vai acabar se perdendo. E me perdendo também. Mas como estou, meu bem, não posso mais suportar a ideia de haver um teu marido, teu filho. Não posso suportar nem mesmo a tua riqueza, a tua sensibilidade, a tua inteligência, a tua coragem, a tua capacidade de amar. Você não vê, Marcelo, que você está usando a sua força para destruir tudo. Não sei como te falar, meu bem. Eu preferia ficar calada, mas não consigo. Eu quero te ajudar, mas sei que não posso. Ninguém pode. Foi tão bom ficar com você, te sentir mais calmo, junto de mim. Eu também me sinto confusa. Acho que todo mundo está se sentindo assim.
De repente, cada qual se viu sozinho. Jogado frente a frente com seus próprios problemas. Os problemas maiores foram sufocados. Não, eu não penso assim, nem você deve pensar assim. Eu te conheço. Aliás, um golpe. Você acreditou mesmo que as coisas fossem mudar inteiramente? Racionalmente não era possível, mas eu acreditei. No fundo, eu acreditava. É normal que você se sinta assim. Mas você sabe que há um limite. Você não pode ficar o tempo todo nessa força. Eu sei. Talvez a revista esteja te fazendo mal. O teu trabalho na revista. É idiota, mas não é isso. Eu me sinto bem na revista, apesar de tudo. E o livro? Eu parei um pouco, mas o Carlos está entusiasmado. Como vai ele? Trabalhando. Ele é tão simpático. A coisa mais bonita que eu vi foi o entusiasmo com que você discutiu. Falava, planejava. Tenho a impressão de estar ficando um chato. Eu não queria, principalmente com você. Fico falando coisas que só me dizem respeito, que não devia dizer a ninguém, que não pode interessar a ninguém. Seria pior se você guardasse. Me fala de você, Ana. Eu quero saber de você. Não sei. Longe de você, só me sinto bem ao lado do Otavinho. Ele é tão inteligente. Tão lindo. O resto você sabe. Não posso mais suportar. Cada vez me sinto mais estranha na vida demais. Somente a possibilidade de te encontrar faz com que eu possa viver sem me desesperar. Completamente. E a ideia da galeria? Não tinha nenhuma importância. Você precisa fazer alguma coisa. Eu quero fazer com você. Thank you.
Doutor Mário telefonou para a senhora não esquecer o jantar na casa do Dr. Roberto. Ele vai chegar às 8 horas. Está bem, Emília. Como é que é a sua opinião? É importante. A cara é genial, você precisa ver. Fogo. O que foi? Não consigo sair da foto. Quem consegue? Porra, subdesenvolvimento. A gente tava pensando que a gente ia ser diferente. Os argentinos devem estar dando um gozo na gente. Eu sempre achei que no Brasil não tinha lugar pra... O negócio está feio. Todo dia o negócio está feio. Estou falando do Vietnã. Desculpa. O que você queria no telefone? Estava querendo bater um papo sobre o livro. Depois resolvi ir ao cinema. É fogo. Ficar esperando meia hora sem fazer nada. As ideias começam a engrossar. A experiência histórica ensina que a literatura e a política existem separadas. Mas, embora separadas, seus destinos são comuns. São juntamente livres ou juntamente escravizadas. Não há motivo para desesperar, a não ser as derrotas de um otimismo leviano. O espírito nem sempre vence, mas sobrevive. E é ele que, nesses tempos, nos impõe o 11º mandamento. Não nos deixar corromper e não ter medo. Otto Maria Capô. E o pior é que nós entramos naquela canoa furada. Prenderam o César outra vez. Aonde? Voltando em Brasília, estava respondendo a um inquérito. Mas o cara já respondeu uma porção de inquérito? Sei lá, parece que ele tinha mais de 3. Impressionante. De onde é agora, hein? Não sei, parece que é um negócio do ministério, né? Verba para alfabetização. É, isso.
E Lídia? Outro dia ela passou por mim no ônibus, tá mais bonita. Potência de tudo, da gente. Não se pode fazer nada. Olha, no final você vai ver como tudo vai sair melhor. É duro viver essa etapa. Mas todo mundo vai aprender. É o tempo da conscientização, rapaz. O que faltava antes. A nós ainda vamos agradecer a esse tempo. E quem é que tem paciência? Lembra do Renato? Foi o primeiro a meter uma bala na cabeça. Não teve paciência. A Espanha espera 26 anos. Me venha com o teu famoso discurso. Eu estou lucidez no momento. Me enche o saco. Infelizmente, a impaciência é romantismo. É, então é cruzar os braços e esperar. Não. Vamos ao livro. Pensou alguma coisa? Ainda está pegando ali. Eu acho que a linha só pode ser aquela. Como é? Aceita o convite? Qual? Batida de limão. Não dá, nós temos que conversar um assunto. Vocês estão acreditando em quê ainda? Ai, preciso bater um papo sério com você. Tá? Sujeito dramático, hein? Todo dia é isso. Eu não estou aqui de ouvir choradeira. De mulher, já não dá pé. Imagine de homem. Bebe pra burro e depois fica chato. O cara é quadrado. Dizem que está querendo escrever um livro joiciano há mais de 10 anos. Procura formal. Tá por fora, rapaz. E o nosso, hein? Se a gente ficar discutindo muito, vai acabar assim. Acho que não tem mais problema. Se eles querem assunto urbano, nem é preciso sair do Rio. Vamos ficar com a chamada classe privilegiada. É só acertar e sair por aí, batendo as fotos pela Zona Sul. Ô, Carlos, nós já temos tudo para dar partida. Nós já conversamos tudo que tínhamos que conversar. Não estou trabalhando porque não estou acreditando. Você acha que eu estou satisfeito com a ideia do livro? E era isso que eu queria fazer agora? O livro é um caminho. É o que podemos fazer no momento. Você é escritor. Eu sou fotógrafo. Nunca vamos deixar de ser isso. Senão a gente morre. Não é isso, você não entendeu. O negócio é que eu não estou me sentindo. Tá dando para trás, Marcelo? Estou falando por causa dos teus problemas, e não por causa de você ter medo. Não tem nada que ver uma coisa com a outra. Tem. Tudo tem a ver. Ninguém pode viver bem assim. Não há condição para se arrumar as coisas. Enquanto estiver assim, só existem dois lados. É a nossa ideia que vai dizer qual é o nosso lado. A nossa ideia ou a nossa classe. Agora é você que está perdendo a tua lucidez. Marcelo, você é que sabe da tua vida. A ideia do livro é tua. Se você está querendo resolver primeiro uma coisa, para depois enfrentar o livro, está perfeito. Só que eu acho que essa demora de você começar a reagir está lhe fazendo muito mal. A fase do otimismo leviano acabou mesmo. Agora entramos numa fase mais chata, mais difícil. Mas é a fase de agora.
Não adianta ficar chorando. Quem é que tá chorando? Se você descobriu uma solução, uma melhor, parabéns. Mas eu ainda tô vendo tudo escuro. Completamente. Mas já começamos a reagir. Se você puder fazer uma análise dos erros do passado, você verá que a coisa não mudou muito. Passamos somente da fase da euforia para a fase da depressão. É bom mergulhar na merda, pô. Agora, temos que continuar mandando brasa, rapaz. Não se esqueça do casamento da filha do Jorge. É sexta-feira. O que é que tem sexta-feira? Casamento da Dulce. Acho que do ponto de vista dele seria muito melhor ir você sozinho. Não adianta eu ir. Por que você não quer ir? Eles estão esperando você, não eu. E depois eu ando cansada. Sem muita animação para sair. Você está precisando de apoio moral? Quem sabe? Me esqueci do que você era contra esse casamento. Eu disse isso, você? Que ela ia se casar com uma família terrível. Aquela estupidez satisfeita. Quem falou que ela vai achar tão ruim assim? É. Ninguém. Cansada mesmo? Estou. Onde estão os jornais da tarde? Não tive tempo sequer de dar uma olhada neles. Não vi mais. Talvez no console do corredor. Uma notícia aqui sobre a nova taxa de importação que vai nos afetar. Se lembra da conversa que nós tivemos a respeito? Não, não me lembro. Você ainda vai beber? Um pouco. Para ficar com sono. Ada, tenho notado você realmente esquisita, diferente. Eu tenho tido ultimamente muitas preocupações e trabalho. Você sabe como as coisas são difíceis. Aliás, parece que você não vem acompanhando as coisas como devia. Há tempo estou notando um certo desinteresse em você. É certo que não tenho tido tempo e cabeça para conversar. Mas noto você um pouco desinteressada. Talvez ande dormindo mal e... Sei que você tem muitas ocupações. Com a casa, com o menino. Essas coisas cansam mesmo. Talvez você precise fazer uma viagem. Onde você quer chegar, Mari? A lugar nenhum. Mas você anda nervosa. Hoje, na festa, percebi todo o tempo que você estava um pouco irritada. Não aguento mais essa gente, esse formalismo.
Eu preciso ver pessoas inteligentes, que vivem, pessoas que têm um ideal, que fazem alguma coisa. Não suporto mais essa futilidade, essas conversas que não levam a nada, essa gente vazia, esse egoísmo, essa falta de amor, essa falsidade. É tudo convencional. Tudo sem vida. Parecem todos de um mundo já morto. Adam, eu dirijo uma fábrica onde trabalho 2.500 operários. Não é um mundo morto. Pelo contrário, é um mundo bem vivo. É o meu mundo. E o seu também. Não temos tempo para divagações e literatura. Eu tenho uma responsabilidade a cumprir e a cumpro integralmente. Você tem uma responsabilidade também. A fábrica é sua, queira ou não queira. Seria intolerável você ignorar isso. Não é isso, Mário. Eu admiro o seu trabalho, mas eu... Ada, acho que você tem sido ultimamente muito influenciada por esses seus amigos esquerdistas. Não tenho nada contra eles. Acho até, às vezes, muito engraçados. Ainda mais agora que perderam a empáfia de antes. Mas é preciso que você compreenda uma coisa. A gente pode se dar com eles, conversar, enfim. Mas eles lá no lugar deles. Nós no nosso. Momento, Ada. Ainda não acabei. Acho natural que você tenha lá seus interesses. Você sempre gostou de ler, ir a conferências, exposições. Acho tudo isso certo. Se eu tivesse tempo, faria o mesmo. Mas nada disso deve fazer você esquecer suas obrigações. Eu não tenho te acompanhado muito. É uma falta minha. Mas você deve compreender. Saímos recentemente de uma crise que ameaçava levar tudo neste país por água abaixo. Se não tivesse havido união de nossa gente, provavelmente nem eu nem você estaríamos hoje aqui. Mas agora as coisas andam mais calmas por esse lado. E eu terei mais tempo. Enfim, acho que devemos sair mais, nos distrair mais. Lá na zona norte, trabalho no centro da nossa cidade. Leio todos os jornais da manhã e da tarde pra estar a par das novidades. Foi o jornal que disse que morrem 500 crianças por dia. Eu digo que leio, não digo que vejo, porque o que vejo não posso dizer. Eu acho que a infância precisa viver. Eu acho que a infância precisa viver. Foi o jornal que disse que a vida subiu 400%. Eu digo que leio, não digo que vejo, porque o que vejo não posso dizer. Eu acho que o povo precisa comer. Eu acho que o povo precisa comer. Foi o jornal que disse que 99 e
do trabalhador. Coitado do pobre do trabalhador. Círculos enrolados no papel enfiado, no palito, mamãe eu choro, papai eu grito, me dê tostão pra comprar o pirulito. Não sei se é 30 mulheres. Eu vou pro sul arriscar. Quem sabe da melhor? Eu sei fazer verso. Posso até lhe ajudar a criar meu destino. Diga a mãe que reza por mim. Deus ajudando, preza a gente. Glória. E viva eu de amor na terra do Rio.
tinha me esquecido dessa vista. Você quer tomar alguma coisa? Não. O que foi? Eu estava tentando sentir de novo o que eu senti quando viemos aqui da primeira vez. Mas a casa está tão diferente. Vazia. Heloísa está fora mais tempo. Daquela vez estava tudo tão arrumado. Como se a casa fosse nossa. Fui tão feliz, meu bem. Por que foi? Eu estava me lembrando. A gente tinha conversado tanto e descoberto tantas coisas. E, de repente, isso não bastava mais. Era preciso mais alguma coisa. Eu não tinha coragem de admitir e achava que era tudo invenção minha. Até que um dia nós fomos ao cinema. Vanina Vanini. E você segurou minha mão. De repente. Um momento. De leve. E foi aí que eu fiquei mais confusa. E depois daquele dia na praia em que ficou mesmo tudo tão claro. E viemos para cá. Eu nunca pensei que se pudesse ser tão feliz. Sentir tanta coisa. No dia seguinte, eu voltei aqui e fiquei sentada pensando. No fundo, eu sabia que iria ter aquele encontro com você. Que eu queria muito. Mas eu tinha medo de ter problemas. Medo do que poderia acontecer. Medo de estragar tudo que já havia entre nós. Mesmo antes, eu já sabia que iria te amar. E por isso eu procurei enganar, dizendo que o que eu estava sentindo por você era uma curiosidade apenas. Que seria só aquela vez. Que eu ficaria satisfeita e tudo voltaria a uma amizade tranquila. Mas foi o começo de tudo. E foi tão simples, tão fácil. Eu acho que o caminho é esse. Pra onde? Vem cá, meu bem, me dá a mão, vem ver. Muito conhecida. O rapaz era poeta.
quarto incendiário. Vamos. Parece que aqui é o quarto mais destruído. Também há as naves que não chegam mesmo sem ter naufragado. Não porque nunca tivesse quem as guiasse no mar, ou não tivessem velame, ou leme, ou âncora, ou vento. Ou porque se embebedassem, ou rotas se despregassem. Mas simplesmente porque já estavam podres no tronco da árvore de que as tiraram. Bacana, Marcelo. O que é, hein? Aqui as pobres coisas, cestas esfiapadas, botas carcomidas, pilhas arrebentadas, abas corruídas, com seus olhos virados para os que as deixaram sozinhas, desprezadas, esquecidas com outras coisas, sejam búzios, conchas, madeiras de naufrágio, penas de ave, penas de caneta. Mas é muito bonito. Eu conheço isso. Tenho certeza. E as outras pobres coisas, pobres sons, coitos findos, engulhos, dramas tristes, repetidos, monótonos, exaustos. Visitados tão só pelo abandono, tão só pela fadiga em que essas ditas coisas, coradas e órfãos, se desgastam. Já sei. Invenção do Orfeu. Senta aqui. Ada, olha para mim. Sente a minha presença como estou sentindo a tua. Nós estamos aqui, existimos. Só a realidade é importante. Se nós ficarmos falando do passado, tomamos uma posição contra o presente. E a realidade, mesmo essa agora, tem tudo contra a gente, tem que ser vivida porque ela existe. Negá-la, porque ela nos faz sofrer, seria uma covardia. Nosso problema não pode ser sublimado. Nem podemos nos enganar dizendo que ele não existe, que não é tão grave assim, que nós estamos exagerando, é real.
Ontem fui falar com o Mário sobre nós. E não sei. É difícil falar com ele. E telefonei pra você. Queria ficar contigo. Eu saí. Fui ajudar o César a se asilar na Embaixada do Chile. Eu sei que vou conseguir falar com ele. Eu só não sei como começar, fazer alguma coisa, Rádio. Eu tenho de fazer alguma coisa. Eu vou ficar com você. Você vai escrever o livro. Vai denunciar isso. Que livro, Rádio? Que pode adiantar um livro, uma ação individual? Você quer fazer mais agora, nessa situação? Eu não tenho nada a dizer de mim mesmo. A ideia do livro era mentira, uma fuga. Queria me alienar para não ver o que está acontecendo. Não, Marcelo. Não. A verdadeira arte foi sempre contra a sociedade. De uma maneira ou de outra, o artista achou um meio de criticar sua realidade. Fazer mais como? E nós? É inútil. Você não vai compreender nunca o que eu sinto. Porque eu acho que ninguém tem direito de ser feliz. Enquanto reinar essa fome, essa miséria, essa injustiça. Eu compreendo, eu sinto assim. Por isso eu quero ficar com você. Eu vou falar com o Mário. Vem pra você, Marcelo. Se você está assim comigo, porque eu ainda não falei com ele. Não importa se você falou com seu marido, Ada. Que me importa? Marcelo. As coisas aconteceram, Marcelo. O mais difícil é a gente admitir que as coisas acontecem. Ficar desesperado não adianta. É bonito ficar desesperado. A gente se sente justo, humano, mas se esquece de tudo. Você se esquece de que eu estou aqui, que preciso de ajuda. Você quer que eu me desespere também? Quero. Quero que você deixe um minuto de pensar no seu lar, no seu marido, na nossa vida. Disso eu não abro mão. Ninguém deve abrir mão nunca. Você quer sair do seu problema se ferindo e me ferindo. Não. É isso, você tem razão. Você tem sempre razão. Mas basta, não posso mais ouvir as tuas ponderações. Você está sentado numa poltrona dizendo o que tem de ser, o que está certo, o que está errado. Fazer mais ainda, fazer mais ainda. Isso é um pensamento burguês da tua classe. Não basta mais criticar a sociedade, é preciso mudar tudo. Muito obrigada, Marcelo. Você também. Pensamento da minha classe. Nunca pensei que você chegasse a isso. Eu decidi, Ada. Não posso mais ficar esperando. Isso é uma frase de menino, Marcelo. Daqui a alguns anos você vai compreender. O que, que eu posso fazer? Se é assim, eu sou um menino. Um menino que acredita que a utopia que vocês vivem cantando pode se tornar a realidade se a gente trabalhar para chegar a ela. Um menino que já aprendeu a ver claro, porque os outros tempos ensinaram para ele que a participação nos bens do seu país pode ser de todos e não apenas de uma minoria que só sabe defender seus interesses. Interesses ganhos de maneira injusta. Você não entendeu nada da minha história. Entendi muito bem. Então, se você pensa assim, não há mais nada que nos ligue. Se a barreira que você coloca entre nós é intransponível, é melhor que a gente não continue mesmo. É muito triste ver um amor que foi tão real ser sujado dessa maneira. Eu, como boa burguesa, resolvo pensar como minha gente. De dor.
desventura é ter perdido o teu amor. Ai, se eu pudesse nunca ter magoado o seu amor. Seu amor tão mais que o meu, seu amor tão só pra mim, meu amor tem dó de mim. Minha alma te jura, minha desventura é ser perdido. Ai, doloroso instante de adeus e de dor, ofere sem piedade amor dilacerante, mata-me também de amor. Ai, se é
Enviou com os poderes de ontem? Sim, senhor. O gerente de produção deve estar esperando o senhor na sala. A telefonista avisou que a chamada de Nova York vai ser feita às 10 horas. O Dr. Lauro também já telefonou dizendo que o senhor tem que decidir esta semana, sem falta, aquele caso das vendas. Vendas? Sim, senhor. Aquele problema que surgiu com as máquinas que estão na alfândega. Ah, sim, é verdade. O Dr. Moraes de Silva, de São Paulo, também vai passar às 11 horas com os papéis para a compra da fábrica. Puxa, mas logo hoje que sou tão ocupado. Dr. Mário, eu queria lembrar ao senhor também que a entrevista com o pessoal do sindicato está marcada para as 14h. E o senhor não confirmou se ia receber o pessoal hoje. Isto cancele. Diga que estou muito ocupado. Marque para a semana que vem. Sim, Ada! Você por aqui, Ada? O que que há? Nada, Mário. Eu queria falar com você. Até que enfim você se dignou a nos visitar, hein? Você conhece Dona Yara? Só de telefone. Tá bem, Dona Yara. Eu subo daqui a pouco. Sim, senhor. Hoje é um bom dia para você conhecer o nosso trabalho. Mas o que foi que houve? Mário, eu preciso muito falar com você. Mamãe chamou de Teresópolis? Aconteceu alguma coisa com o Otávio? Não. Otávio está bem. Eu vim aqui porque eu não podia esperar mais. Eu não saberia como falar pelo telefone. Você pode sair um instantinho? Deve ser importante, então. Você pode esperar um pouco, não? Preciso dar umas ordens. Você quer aproveitar e visitar a fábrica? Eu gostaria que você conhecesse isto aqui. Vou chamar o gerente para lhe acompanhar enquanto vou lá em cima.
Nós herdamos de Portugal a sua força lírica. Mas vivemos matando em nós mesmos essa força, destruindo tudo, como o movimento modernista de 22. Para criar o nosso lirismo. Lirismo é um só. Ou se tem ou não. O mundo será julgado pelos seus poetas. Portugal estará sempre em primeiro lugar. E o Brasil? Um dia nós encontramos uma folha queimada na invenção de Orfeu. Jorge de Lima era poeta. Ela me disse que nunca poderíamos esquecer. Seria trair a vida. Quem é ela? Pode me contar, eu sou bom confidente. Acho que é o meu lado sagrado. Mais duas. Escrevi um conto de amor em que os dois amantes se destruíam. No final ficavam somente os braços dos dois. Eles se aproximavam e continuavam se destruindo. Põe aí. Tá bem. Belo conto. Você publicou onde? Publicar. Publicar hoje em dia é a coisa mais imoral que existe. Publica quem tem necessidade de noite de autógrafo. É, tem que sujar as mãos. Sartre é um falido. Um homem que traiu a sua filosofia. Sartre é um homem em movimento. Movimento para trás. Olha, é melhor a gente continuar falando de lirismo. Viu, matéria de Sartre, você tá por fora. Marcelo, o amor nasce, cria, procria e morre na solidão. Estás por fora também. Já dizia o poeta Vinícius. Quem de dentro de si não sai vai ficar sem amar ninguém. Pronto. Agora só falta você me citar Lenin. Cito Batatinha para te dar prazer. Sou diplomado em matéria de sofrer. Vocês estão usando a música popular no sentido completamente errado. Ela pode dar mais do que ela é. Ópio do povo.
E, no entanto, é preciso cantar e alegrar a cidade. Bobagem. Que precisa espalhar o pessimismo, o sentido trágico das coisas, para que as pessoas criem vergonha na cara e se tornem fortes. Né? Super-homem. E tipo, tem nada a ver com Hitler. Também acho. Mas quando o irracionalismo toma conta de nossa consciência e a autocomplacência toma conta de nós, a gente vai chegar lá. Coisa que me deixa mais triste. Mais ainda? Ver a juventude andar de mãos dadas com a razão. Você deve ter vibrado quando queimaram a Uni, né? Pra variar, tomei um pau. É bem sintomático. Diga, Marcelo. Em que é que você acredita? Na transformação do mundo. Besteira. Você é um eleito, Marcelo. Tem que aceitar essa condição. O mundo não vai mudar. Foi sempre assim. Sempre teve seus escravos. Uma merda. A gente tem sempre medo de perder a fé. A força do nosso tempo é que nós deixamos de acreditar em Deus e não achamos o substituto à altura. O homem tem medo de ficar sem fé. É uma visão bastante simplista da história. Verdadeira, meu jovem. Qual é o teu signo? Escorpião. Eu sabia. Canto de amor no campo de batalha. Grito de guerra no campo do amor. Eu sou peixe. Mas eu amo escorpião. A agressividade de vocês me comove. São destruidores. Quando não destroem os outros, se autodestroem. Bela compensação. Dostoiévski e Picasso são escorpiões. Mas Freud e Marx são touro. Você é um escorpião que sonha com o touro. Você não pode fugir ao teu signo. Nem se enganar. Escorpião e os peixes compreendem sem falar nem se olhar. Eles sentem e provam paixões comuns que vivem diferentemente. Não é o nosso caso. Vamos até lá em casa. Eu te mostro os meus originais. Virgínia vai gostar de te conhecer. Vou na frente e guio você. Merda. Virgínia, onde é que você escondeu a caixa?
traz limão também. Limão acabou. Então traz os copos. O que é que tá esperando? Temos que ir na base da pura mesmo. Limão acabou. Nessa altura, limão, uísque, é tudo a mesma coisa. Virgínia, Marcelo. Desculpe incomodar essa hora. Oh, bobagem. Virgínia já está acostumada, não é bem? Cadê seu copo? Você bebe bem. O que você está pretendendo na revista? Nada. E você? Serve para poder escrever meu livro. Você também está querendo escrever um livro, não é? Me dá um cigarro. Há muito tempo que vocês moram aqui? 5 anos. Antes eu não gostava. Agora eu estou acostumada. É o único lugar que se pode morar no Rio. Marcelo, você tem que se abandonar. Deixar a vida escorrer em você. Sentir o deslizar do tempo. Memórias se misturando com o vazio. Atmosfera ficando opaca. E o gosto do sangue escorrendo pela boca. Felicidade se deslumbrar.
que falar de amor e flor é esquecer que tanta gente está sofrendo tanta dor. Todo mundo me diz que eu devo comer e beber. Mas como é que eu posso comer? Mas como é que eu posso beber? Se eu sei que eu estou tirando o que eu vou comer e beber de um irmão que está com fome, de um irmão que está com sede, de um irmão. Mas mesmo assim, eu como e bebo. Mas mesmo assim, essa é a verdade. Dizem crenças antigas que viver não é lutar. Que sábio é o que consegue ao mal com o bem pagar. Quem esquece a própria vontade, quem aceita não ter seu desejo, é tido por todos um sábio. É isso que eu sempre vejo. É a isso que eu digo não. Eu sei que é preciso vencer. Eu sei que é preciso brigar. Eu sei que é preciso morrer. Eu sei que é preciso matar. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. Sem sol, sem sol, sem dó. Eu vivi na cidade no tempo da desordem. Vivi no meio da gente minha no tempo da revolta. Assim passei os tempos que me deram pra viver. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. Você que me prossegue e vai ver feliz a terra, lembre bem do nosso tempo, desse tempo que é de guerra. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. Veja bem que preparando o caminho da amizade, não podemos ser amigos ao mal vamos dar maldade. Não podemos ser amigos ao mal vamos dar maldade. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. Se você chegar a ver essa terra da amizade, onde o homem ajuda o homem, pensa em nós só com bondade. Onde o homem ajuda o homem, pensa em nós só com bondade. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. É um tempo de guerra, é um tempo sem sol. Essa terra eu não vou ver.